Exato. Está a mão, e a máquina é a máquina. Está liga no que é que eu que te explico. Se eu fixei com o dia, para o teu telefone, chega aqui no momento. Está a mão, mas chega aqui. Olha, isso é uma coisa que você sabe do meu Thank you.